fala com a mamãe, eu te amo. Te amo. Fala assim, você mora no fundo do meu coração. Eu no fundo do meu coração. Ai, que lindo. Eu vi como é importante o trabalho dela, né? Mas é a pessoa mais importante da minha vida. Acho que eu nem preciso falar isso pra ela. É, ela me ensinou muito. E acho que eu sou uma mãe boa hoje, graças a ela. Porque a minha mãe significa muito pra mim. Minha mãe é o sol, é a lua, é tudo que eu tenho. Não preencheria meus ares de pulmão todos os dias, não levantaria e não me deitaria. Te amo.